eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? For you, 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 for you. Fala galera do canal, beleza? Mais uma vez aqui é o Moisés, estamos aqui com a Lady Rai, é um personagem também aqui da conta da Rayaninha, tá? É que eu tava aprimorando e aí acabou ficando os itens aqui na personagem, então vou mostrar pra vocês aqui qual foi o farm no evento de caça. Eu sei que tem muita gente que não gosta, mas será que dá farm ou não dá farm? Vamos conferir, espero que gostem, valeu! Então galera, aqui eu vou mostrar pra vocês a quantidade de itens que eu aprimorei pra vocês. Tem esse aqui, esse kimono aqui que eu usei aqui pra ela não ficar, né, desprevenida ali. Então todos eles é SIG aí mais 15, olha pra você ver. Os paládio aí também tudo mais 15, tá vendo? Então isso aí é tudo que eu farmei no evento de caça, tá? Então a gente vai vender tudo isso aí e ver quanto que farmou. Então aqui ó, não tem mais nada, mas esse aqui é os itens que ficou mais 14 ali e acabou as proteção, tá? Então vamos vender tudo aqui e vamos ver quanto que a gente vai conseguir de houses. Então olha, cada item de SIG dá 573kk e o paládio 1.433, tá certo? Então vamos vender aqui todos pra gente ver quanto que a gente vai farmar, beleza? Então lá, não perguntar mais e vamos vendendo tudo aqui, ó. Vamos lá. Ó, os alvos subindo, galera. Vamos lá. Ó. Eita. Ó, só de SIG eu já até ganhei o títulozinho aqui na Lady Rai. 5.7 já. Agora vamos paládio, que o paládio que é a mágica, onde a mágica acontece, galera. Ó, outro título, vamos lá, vamos vendendo, vendendo. Ó os alvos subindo, galera, olha isso. Olha esse farm, olha o farm. 23B, galera, 23B. Então, galera, esse evento aí, olha o que eu farmei. Eu farmei 50 proteção alta e 25 proteção altíssima. Tá? Então todo evento de caça foi isso que eu farmei e foi esses foram os itens que eu consegui aprimorar com essas proteção, tá? Então isso foi todo o farm que eu fiz só com proteção, só no evento de caça, só com proteção, sem contar kit de destreinamento de pet, pergaminho de resetar a medalha de honra, núcleos extremo 8, 9, 10, entendeu? 7, 6, é tudo muita coisa, entendeu? Proteção de divino que eu não contei aqui também, entendeu? Então assim, eu nem vou trazer isso no vídeo porque é tudo item difícil da gente colocar valor, mas é isso. Então o farm foi muito bom, pra quem não gosta do evento de caça, eu recomendo, tá certo? Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo, se gostou, curte, compartilha com os amigos. E deixa aquele likezão aí, falou? E se inscreve no canal e ativa as notificações. Tamo junto, valeu!